Ah, cadê? Ah, tem que esperar agora a próxima vinda, poxa. 4h45 da manhã do dia 11/10/2024. A água tava... A descarga. A descarga. E aqui tava... Aí agora parou, ó. Ah, só amanhã agora, gente. Meu Deus, que decepção. Ouçam. Só para que vocês ouçam o canto do galo, quer ver? Ouviram? Então é isso. As pancadas de chuva, gente. Ó, o outro tá aqui embaixo, ó. Na caminha dele. Esse vai deitar no chão. Está calor. A cidade ainda dorme. Ouviram 2 de uma só vez. Eu fico devendo o barulho da torneira só depois. No próximo cinema cinematográfico. Eu não era nem pra estar aqui, eu era pra estar bem longe, sabe? Eu tenho ouro clínico por essas coisas. Hollywood pra dentro. Era pra estar de Holly pra dentro. É isso. Valeu, gente. E é isso. Isso, senhor Galo.